Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal YouTube No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como remover um endereço da sua conta na Shopee. Mas antes de é deixar seu like nesse vídeo e se inscrever no canal para tá para nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que queremos fazer é acessar o site da shopee.com.br. Já vamos estar logado dentro da nossa conta para acessar aqui o painel da Shopee. Em seguida, nós iremos no lado direito superior e lá no canto vai ter o ícone com o seu nome de usuário, nós vamos colocar o mouse em cima dele, e depois disso vamos clicar no botão Minha Conta. Será então aberto a página do seu perfil e o que nós iremos fazer é vir no lado esquerdo, no menu lateral, até a opção de endereços. Então basta clicar. Será então aberto a página dos endereços cadastrados aqui na Shopee. E aqui vai mostrar então a lista de todos os endereços que você já configurou anteriormente. Para você excluir o um endereço, é muito simples. No caso, eu tenho apenas um, mas dependendo se você tiver vários, o procedimento é exatamente o mesmo. Basta você escolher o endereço que você quer deletar, então remover aqui da sua conta. Então, eu vou usar o que eu tenho aqui por padrão. Vim no lado da direita e clicar no botão excluir. Então, basta clicar. Ele vai perguntar se você deseja realmente excluir esse endereço e basta você clicar no botão excluir. E prontinho, após você excluir agora o endereço, já foi removido com sucesso. Caso você queira utilizar esse endereço futuramente, basta você vir no lado da direita e inserir novamente o endereço cadastrado, as suas informações que você consegue inserir esse endereço corretamente aqui na Shopee. Então, com isso você aprendeu como remover, então como excluir um endereço aqui de entrega na Shopee da sua conta. Então eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado. Se lhe ajudou, eu peço que, por favor, deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar apanhando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!